Fala aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Bruno Aldi. Estamos aqui para mais um vídeo nostálgico International Superstar Soccer Pro 98. Mano, eu jurava que esse game era um hack. Porque ele tem o Valderrama na capa, eu chamava de Valderrama esse jogo aqui. Eu simplesmente chamava de Valderrama. Ele saiu algumas versões diferentes. Essa versão aqui é a versão americana do jogo. Então ela tinha o Valderrama na capa, as outras versões eram outros caras e era diferente o sistema de licença. Vou tirar aqui a música já para não termos problemas. Tinha aqui alguns idiomas, né, de narração: inglês, espanhol, italiano, alemão, francês. Vou deixar no espanhol. Gostava de jogar com narração em espanhol. Bom, basicamente só isso que temos aqui. E a opção de edição do jogo, ela é bem limitada. Ela é a pegada do In-Eleven 3. É a mesma época do In-Eleven 3 e ela é uma cópia do In-Eleven 3. Inclusive, eu nem sei por que esse game saiu. Qual a necessidade? Porque, para começar, como vocês podem ver, ele é focado na Copa de 98. Assim como o jogo anterior que eu trouxe, MLS, né, 2000, ele não tinha licença. Ele é da Konami também, mas ele não tinha licença oficial dos jogadores. Então, mano, é esses caras aí, ó. Esses malucos aí, ó. Esses nomes bonitos. O Azizi que eu mostrei no outro vídeo é aqui, ó. É o Radiji. Ele tá com a camisa 11. Ali da EA, tá aqui como da Lei, né, camisa 10. O Aljaber tá com Aljebar, né, jogador aí saudita. Vou pegar aqui alguns mais conhecidos para vocês terem uma ideia. Olha só, Cláudio Lopes aqui tá como Cláudio Luiz, né, o argentino. Batistuta é o Betty. Ortega tá como Bortiga. Zanetti é o Zarese. Simeone é o Simonia ou Simônia. Então essas beleza, mano. O Ayala tá como Ajari. Olha só, aqui os chilenos, a dupla Salas e Zamorana tá com Sares e Zanora. Vou pegar aqui o Asprila, colombiano, tá como Astilieza. O único que podemos dizer que está certo é o Valderrama, que é o El Pibe. Que na verdade era o apelido dele, o nome dele era Valderrama, né, Carlos Valderrama. Mas El Pibe era o apelido, então eles deram, né, uma manipulada para poder pôr o nome dele. Como no jogo que eu já trouxe também, Alex Lalas, né? Que também era um game assim, né? Que era inspirado no Lalas, a capa do jogo, né? Ele era o único cara licenciado no game e os outros caras não tinham, né, nome nenhum correto. E aí eles faziam essas brincadeiras, né? Desse jeito aí. Tinha o Leonardo da Vinci lá, que nome do cara de vez... Leonardo da Vinci. O Leonardo, meia brasileiro, que de vez de colocar Leonardo, como não podia, eles escreveram da Vinci. Né? Uma brincadeira aí ao Leonardo da Vinci, né? Que dava pra entender que era o cara, né? E tinham vários nomes parecidos, mas não eram iguais, né? Porque não tinha licença. Como aqui o Córdoba, né? Os dois Córdoba aqui, tá como Couroa. Bermudes tá como Balmedos. E aí vai, né? O Bincon é o Rincon, né? Obviamente. E aqui os brasileiros, o primeiro aqui é o Tafarel, Aldair, esse aqui deve ser o André Cruz, Roberto Carlos, Cafu, Dunga, Emerson, Flávio Conceição, Rivaldo, Romário e Ronaldo. E aí o banco de reserva já é um pouco mais difícil da gente entender. Esse aqui deve ser o Júnior Baiano, Zé Maria, César Sampaio, Juninho, Sony Anderson, que por uma letra não tá certo, né? Seria só Anderson, né? O nome dele era Sony Anderson. Esse aqui deve ser o Bebeto e o Dida. Então dá pra entender, né? Quem conhece os jogadores da época consegue entender, mas você vê que os nomes não são reais, né? E só dava pra mudar o nome dos caras. O In-Eleven 3 ele era limitado, você nem consegue ver os caras. Você consegue mudar o número deles, se eu não me engano. O nome também. Não, o nome só. O nome você consegue mudar. Então se você tiver uma boa vontade, você consegue ajeitar todos os times, né? Aqui é o time nigeriano, que é um time extremamente apelão dessa época, né? A Mokashi. E tinha o Kanu no ataque, só que o Kanu acho que tá no banco, talvez. Ou nem está... Não, o Kanu é aqui, ó. O Kanu é o número 17, apesar de estar errada a numeração dele. É o Kanu. A Mokashi era o cara que corria. Tinha o Okocha aqui, ó. O Okocha, camisa 10. Talvez seja o Olize, esse camisa 8. O West tá como Best, zagueiro, aquele de cabelo verde, né? E por aí vai. Então você conseguia mudar o nome dos caras, né? Fazendo manualmente. O número, eu não sei se dava.
Posso aqui alterar o nome dos caras, enfim. O número é o que parece, não dava pra mudar não, velho. Bom, vamos aos modos de jogo, né? Como qualquer game da época, tinha aqui pênaltis, treinamento, modo Copa, modo Liga, modo Exibição e o modo All-Star, que basicamente é uma seleção contra a outra. A seleção da Europa contra a seleção do mundo, né? Aí tá os países que envolvem, né? Cada seleção. Eu gostava muito dessas seleções aqui, inclusive. O modo Copa seria o modo Copa do Mundo, né? Ó. Tem várias Copas, na verdade, e a Copa do Mundo pra você escolher, que é a International Cup. E pelo menos no Win Eleven 3 você conseguia escolher exatamente o sorteio da Copa de 98. Aqui tinha os níveis, né? Ele devia de ser por nome, era por número. Nível 5 é o maior. Vou botar no. Botar no 5, vai. Vamos ver se a gente tá bom mesmo. Colocar aqui 5 minutos. Aqui o número de seleções, né? Dá pra colocar, por exemplo, 2, 3 pra você jogar com seu amigo, né? Se você tivesse 2 controles, cada um controlava uma seleção. Então, por exemplo, se você colocasse 2 quando era o jogo do meu time, eu jogava. Depois ele jogava o dele, se a gente se encontrasse lá na frente, dava um X1, né? De 2 controles no mesmo console. Era bem interessante essa ideia na época. Então você podia fazer uma brincadeira aí, sei lá, traz 8 amigos na sua casa, né? Cada um escolhe uma seleção, cada um joga o seu grupo. Demoraria pra cacete, né? Mas lá na frente a galera ia se encontrar e aí ia ver quem ganhava, né? A Copa do Mundo, no caso. Bom, vamos lá. Seleções normais ou seleções França? O que seria a França? Olha só, aqui ele montou a seleção da Copa, então aquele seleção França lá é a Copa do Mundo, ó. Aqui tá exatamente o chaveamento do Brasil, ó. O Brasil pegou Escócia, Marrocos e Noruega, né? Na Copa de 98, ó, tá exatamente os grupos da Copa do Mundo. Isso é legal, como tinha no Eleven 3, né? Só que a diferença é que lá você apertava o quadrado, ele selecionava aleatoriamente, se eu não me engano, e você apertava o triângulo, ele selecionava a Copa do Mundo como foi, né? Como tá aqui. Ou era vice-versa, mas eu lembro que tinha dois tipos de seleção. Aleatória normal e exatamente a Copa do Mundo. Fazer igualzinho foi a Copa do Mundo. Aqui no caso eu peguei o Brasil, né? Vamos tentar fazer o Brasil ganhar as partidas aqui. Isso aqui sempre existiu, né? Existe até hoje, até no FIFA tem, né? Essas carinhas aí. Que é como o cara está, né? Quando o cara tá ali triste, significa que teoricamente ele vai jogar mal. Que seria a setinha do FIFA no modo carreira, por exemplo, né? Quando o cara tá com a setinha pra cima, significa que ele tá bem disposto, né? Que seria tipo o rosto vermelho, que aqui não tem nenhum. Tem só o laranja. Tem um acima desse que é o máximo, né? Que é o que tá do outro lado. Aquele boy ali, camisa 3, ele tá com o rosto vermelho, né? Que seria a setinha pra cima. A setinha, né, que não está totalmente pra cima, seria a setinha, seria o rosto laranja. O amarelo seria pra lado nenhum. E esse mais azul aqui é pra baixo. Mas não totalmente, e esse cinza é quando o cara tá desmotivado, que a setinha é totalmente pra baixo. Bom, eu não vou mexer no time, vamos assim mesmo. Romário e Ronaldo no ataque, rapaz, não tem o que mexer, velho. Poderia callar a la afición. Buenas tardes, yo, Carlos Riera, comentaré el partido esta tarde. Nunca en la historia del fútbol han participado tantos países en un mismo torneo. Es el torneo que todos hemos estado esperando. El partido de hoy, Brasil contra Escocia. A narração em espanhol, como que fica? A chuva também tá bem estranha, mano. Eu não lembro que era assim, não, velho. Tá aí o hino nacional, que eu acho que não toca, pelo que eu tô vendo. Bom, aqui, como também tinha no MLS lá, você tem a velocidade do jogo. Eu lembro que esse Valderrama, o jogo era muito lento, velho. Então eu já vou deixar no máximo aqui, porque eu lembro que o jogo era extremamente lento, rapaz. Ele é muito mais lento que no Eleven 3. E os caras são maiores, os jogadores são maiores e o jogo é mais lento. Os chutes são muito mais fracos também de fora da área. Aqui, ó, como faz muito tempo que eu não jogo, eu tô até achando rápido. Mas a bola, ela não corre tanto. Eu lembro que no 3 ele corria mais, no Eleven 3. Deixa eu abaixar um pouco aqui que tá meio rápido. Eu achei que estaria mais lento. Porque eu lembro que esse jogo era muito mais lento. Até que é o costume, como eu falei, eu não tô acostumado mais, né, com o game. Então eu tô achando rápido, comparado ao FIFA de hoje, né? Esse barulho de toque na bola é horroroso, né, mano? No Eleven 3 não tinha esse barulho feio, não. É só esse Valderrama que tinha. Eu chamo de Valderrama, na verdade é o Superstar Soccer, né? Aqui a pegada era Roberto Carlos no ataque, né, mano? Era mais no 4, na verdade, que a galera colocava no ataque, né? Parece que o cara tá estourando bexiga, mano, esse barulho de toque de bola. Quando vocês petam a bexiga com um palito. Parece muito, velho.
Ih, rapaz, olha os caras chegando. Taparão! Esse aqui não é exatamente o time de 98, é uma prévia, né? O que eles imaginavam, tanto que tá Romário, outros caras. O In Eleven 3, ele já foi feito exatamente com o time de 98, então tá certinho, né? Não tem o Romário, é o Bebeto e o Ronaldo no ataque, né? Inclusive tem o Romário no In Eleven 3 na seleção dos excluídos, né? Que foram os caras que foram cortados da Copa do Mundo. Eles montaram uma seleção com todos os jogadores que foram cortados, né? Em última hora, assim. Tem o Juninho, paulista, né? Brasileiro. Por contusão foi cortado. Tem o Romário. E tem outros caras que agora eu não lembro exatamente, né? De outros países. Mas tinha todo um esquema também pra desbloquear essa seleção. Não era tão fácil, não. Se eu não me engano, você tinha que ganhar a Copa do Mundo com a Romênia. Vamos lá, baixinho. Do jeitão que ele gosta. Já partiu, bateu pro gol na marcação, sobrou de primeira. Rivaldo, acho que bateu de perna direita, cara. Aqui não tinha muito essa também, qualquer perna o cara faz. Não tinha essa coisa de perna ruim, perna boa, praticamente. Tem a perna preferencial, mas... eu creio que se você chutar com a perna ruim, o jogo não entendia exatamente que era a perna ruim. Vamos lá, Roberto, atrás do cara aí, velho. Aí na cara do gol, Taffarel no rebote. Taffarel cresceu, Gallagher. O nome desse cara, se eu não me engano, era Gallagher. Taffarel cresceu no primeiro momento. A bola deu na cara dele, esse pai, hein, mano. Se liga, o cara pegou com a cara. A bola literalmente deu na cara do maluco, velho. E aí no rebote, o zagueirão deu uma moscada ali, o Cafu. E o cara pegou sem goleiro, né, velho? Boa, boa. Que retomada, Ronaldo. Tá aí a fera. Pra cima deles, tentou bater. Tá aí, fim de jogo. A derrota pra Escócia, velho. Que fase. Chutamos só 3 bolas também, velho. Aí é difícil ganhar, hein? Era pra ter tomado até mais, né? Passaram o próximo jogo. A gente podia salvar ali, né? Vamos lá, a gente vai começar bem agora, mano. Tem que começar na frente de preferência, né? Vamos lá. Começando a pegar os esquemas já, rapaz. Olha que uniforme sinistro de Marrocos. Lembrando que nesse jogo aqui não tinha chuteira colorida, pessoal. Tinha chuteira preta mesmo. Ninguém tem chuteira colorida. Foi colocado só no In Eleven 4, né? Então nessa época aqui ainda não tinha. No In Eleven 4 é de 99, né? Esse aqui é de 98, esse jogo. Muita coisa não tem, na verdade. Aquele drible, né, ameaçando chutar, né, que ele dá um cortezinho, não tem. A pedalada não tem. Então muita coisa foi adicionada no 4, né. Modo Master Liga não existia também. Vamos lá, baixinho. Vamos lá, velho. Sou mais você, mano. Botou na frente, escapou de todo mundo. O goleiro pegou no rebote e o Ronaldo não conseguiu empurrar. Rivaldo pra Ronaldinho. Olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! Ronaldinho! Brasil! Brasil! Daí pra Ronaldinho. Agora, Ronaldinho! Agora, Ronaldinho! Agora, Ronaldinho! Agora, Ronaldinho! Gol! Brasil! Brasil! Vamos lá, Emerson. O baixinho quer mais. Ele quer o dele. Pra fazer na cara do goleiro, Romário. Dava pra levar mais. Olha só o perigo na cara do goleiro. Cruzou pra área, pra fora. O time do Marrocos cresceu no segundo tempo. Tem cruzamento. E o gol de Marrocos. Cresceu demais no segundo tempo, velho. Bola tá batendo e voltando. Linda jogada. Fez uma fila, um cruzamento de peixinho. Nossa, o Aldair quase chuta a cabeça do maluco. Olha o Aldair, rapaz. Imagina se é o Júnior Baiano, então, velho. Quase chuta a cara do maluco. Tá aí, fim de papo, vitória. Bela vitória. A gente deu uma
desligada no segundo tempo, os caras começaram a gostar do jogo, rapaz. Ronaldo duas vezes e mais um pouquinho de jogo ali, talvez o cara achasse um empate, hein? Olha só, tamo aí na liderança do grupo. Ou na verdade não, na verdade não, dá, não quer dizer nada isso aí. Na verdade a liderança do grupo é aqui, ó. Noruega está em primeiro, a gente está em terceiro. E tem que ganhar esse último aí, rapaz. A pegar justamente a Noruega, né? Vamos lá, rolou a bola. Vamos, Ronaldo, boa. Tocou na fera. Romário. Na velocidade, aí no segundo batinho. Bateu fraquinho. É o que eu falei, mano. O ruim desse jogo era isso. Por isso que eu não gostava muito de jogar. Preferi o Eleven 3. O cara finaliza muito fraco, velho. Você pode encher a barra inteira, ela vai maioria rasteira. O Eleven 3, ele vai alta, não tem praticamente como perder uns gols desse aí. Aqui você erra porque o cara chuta fraco. Vamos, Romário. Fez ali a graça, vai tentando partir pra cima. Vamos, ganhou bem, Rivaldo. Quem sabe agora? Quem sabe agora? O fenômeno tá querendo, é pra ele, pra fazer. Goleirão saiu, morre, me pegou. No meio do caminho, olha a devolução, Tafarel, com firmeza no centro do gol. É dramático, é 0-0, vamos lá, na hora de fazer o gol, tá na hora do gol, tá na hora do gol. A tabela também é muito nerfada nesse jogo aqui, mano. No 3 era melhor, pelo que eu me lembro também. Então ele é uma versão meio zoada do Eleven 3, por isso que eu não curtia muito fora, né, detalhe do... Não tá licenciado, enfim, ele é piorado, mas um Eleven 3 piorado, velho. O Romário tentou partir, tá difícil. Posição legal, Romário no meio, vai Romário! Vai Romário! Vai Romário! Gol! Brasil! Vem chegando com perigo a Noruega. Chute pra fora, Tony André Flo. Tá aí, fim de papo. É vitória. Romário. Olha que preciso o baixinho tá ali, rapaz. Pra decidir o jogo aos 67 minutos. Obviamente, nessa época não existia replay de nada. Na hora que acabava o jogo. Diferentemente de hoje, né, nos games, você consegue ver replay, estatística, campo de calor, né, mapa de calor, você vê tudo, mano. Você vê tudo que aconteceu no jogo. Antigamente era limitado, né, velho, não tinha muita coisa, não tinha frescura também, né, mano. Até mesmo nas transmissões de TV você não tinha essas informações, né. Ah, posse de bola 80%, não tem, mano, não existia, velho. Raríssimo quem dava importância pra isso, velho. Olha só, aqui o mata-mata se formou, ó. Áustria, França, Espanha, Irã passou ali também, Argentina, Inglaterra. Esse aqui é a Copa de 98, né? Lembrando onde foi feito, né? Baseado o game. Beleza, pessoal? Eu vou parando por aqui. Espero que vocês tenham curtido, mano. Extremamente nostálgico esses games, cara. Por mais simples que seja, você consegue ter uma diversão muito, muito bacana. Ainda mais ver esses caras em campo, né, velho? Por mais que não esteja licenciado dos jogadores, você vê ali Romário, Ronaldo, Rivaldo, Tafarel. Do outro lado tinha ali o Flo, né, jogador da Noruega também, que é uma lenda. O Hadid, né, jogador... O Had, na verdade, né, que se pronuncia, jogador marroquino. Enfim, vários caras clássicos aí, mano, que eu jogava demais com esses caras aí nessa época aí. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Se curtiu, deixa o joinha, comenta aqui embaixo se já jogou esse game em específico, se já jogou algum parecido com ele, ou algum outro game que marcou a infância de vocês. Aí não precisa ser necessariamente de futebol, qualquer outra coisa, qualquer outro console também que não seja o PlayStation 1. Eu joguei muita coisa, cara, na época do PlayStation 1, de futebol diferente assim, né? E vou tentar trazer mais coisas pra vocês. Beleza? É isso aí, é nóis. Valeu, falou, fui!